Olá! Hoje o Concerto Didáticos apresenta três obras do Choro compostas e interpretadas por Ian Gueschi. O músico e educador musical nasceu na Hungria, mas vive no Brasil desde 1957. Ian é da primeira geração de estudo do método Kodály, que teve contato no Conservatório de Música de Budapeste. Este método busca valorizar as raízes e as culturas locais, característica essas presente nas três obras apresentadas hoje. A primeira música que ouviremos é Hospitalidade em Belo Horizonte, um choro médio em forma de rondó, ou seja, uma música dividida em três partes. Acompanhe agora a interpretação pelo próprio Ian Gueschi. A próxima obra é Lago Puelo, uma música modal em compasso 7x8, inspirada e composta nas Cordilheiras dos Andes, à beira do lago que dá nome à canção. Confira agora esta obra. Thank you.
terceira e última obra apresentada é mais uma homenagem a Minas Gerais, estado em que Ian vive hoje. Caraça, em um som tipicamente mineiro, foi inspirada no trajeto percorrido entre a Serra do Caraça e a cidade de Leopoldina, atravessando grande parte de Minas Gerais. Confira então Caraça, apresentada por Ian Guest.